no limite das forças. Olha, esta reflexão vai de encontro com você que tem passado por grandes provações em sua vida. Para você que já pensou ou está pensando em desistir de tudo, Deus sabe exatamente o limite de cada um. Ele sabe exatamente o seu limite. E eu quero dizer para você que uma grande providência está vindo de encontro à sua vida. Apenas creia. Certa feita, no limite de suas forças, um homem atentou contra sua própria vida com uma arma de fogo. Então, ouvindo o tiro, o vizinho entrou naquele apartamento e, ao lado do corpo, encontrou uma carta que assim dizia: não deu para suportar. Eu passei a noite toda como um louco pelas ruas. Fui a pé, pois não tinha nem condições para dirigir. Eu perdi o meu emprego por injustiça feita contra mim e nada mais consegui. Ontem telefonaram avisando que a minha pequena moradia no campo havia sido incendiada. Eu estava ameaçado de perder o meu apartamento por não ter podido pagar as prestações. Só me restou um carro tão desgastado que nada vale. Afastei-me de todos os meus amigos com vergonha desta humilhante situação. E agora, chegando aqui, não encontrei ninguém. Acho que fui abandonado e levaram até as minhas melhores roupas. Aquele que encontrar o meu corpo, faça o que tem que ser feito e me perdoe. Aquele vizinho dirigiu-se ao telefone para chamar a polícia. Quando este chegou, viu que havia um recado na secretária eletrônica. Era a voz da mulher daquele morto. Alô, alô, querido, sou eu. Ligue para a firma. O engano foi reconhecido, querido. E você já está sendo chamado de volta para a semana que vem. Ah, o dono do apartamento disse que tem uma boa proposta para não o perdermos. Nós estamos aqui na nossa casinha de campo, querido. Aquela história do incêndio era só um trote. Isso não merece uma festa, não merece. Nossos amigos já estão vindo para cá. Um beijo, eu te amo, querido. Já coloquei as suas melhores roupas no porta-mala do seu carro. Vem logo! Lembre-se, ainda que no último minuto, reflita só mais um minuto.